Olá, amigos inscritos e membros do canal Spook Houses, Casa Sombrades. Tio Spook aqui, no Expurgo da Ditucuja, que ficou a noite toda aqui e na ausência, obviamente, da Dani e da Lilo. Dani, Lilo! Tá? Tem ninguém aqui em casa, tá? Só para mostrar de novo: Dani, Lilo, Lilo! Ó, vocês não escutam absolutamente nada. Aquele meu quarto de dormir, banheiro, quarto de oração. Meu quarto, onde eu estava trabalhando editando vídeo para vocês, então não tem ninguém aqui em casa. Se nós fizemos escutar o latido da Lilo, a Lilo correndo pra tudo que é lado e tudo mais, mas eles não estão, ah, como eu falei para vocês, foi aniversário da mãe da Dani essa semana, então a Dani ficou lá na casa dela. E eu, como tinha esse compromisso aqui de gravar esse testando demo e a gente fecha todas as portas, apaga todas as luzes e tudo mais. Quem passou calor fui eu, né? É sacanagem com a Dani e com a Lilo, que não tem nada a ver com essa história, sou eu que sou o responsável pelo testando demo. Então, eu vou, vou conversar agora um minuto com vocês, fica aí, tá, menina? Seguinte, a criatura tá aqui ainda, tá? Pra aqueles que conseguem perceber, vocês vão perceber a energia dela? Aqui, ó, tá? Ela tá exatamente aqui em todo lugar, tá? Ela é bem alta. Bem violenta, mesmo. Vamos conversar um minuto? Eu queria conversar sério com vocês. Vou ficar na parede azul. Eu tô... Olha a Belinha aqui, ó. Olha a Belinha! É o seguinte: eu dormi quase nada essa noite. Eu fiz uma batelada de limpeza de casas. Era umas três e pouco da manhã. Eu falei: bom, eu vou me recolher, porque dez e meia da manhã eu ia levantar para poder fazer as meditações mais difíceis que eu faço que eu fico três horas fritando meditando quem disse que eu dormi assim eu, eu queria que vocês entendessem uma coisa tá quando a gente chama esse tipo de criatura aqui para casa obviamente é que a vibração dela faz o mal danado para nós eu tô pingando porque a casa tá toda fechada fechei isolei aquele lugar ao som Tá fechado, ó, não tem ninguém, tá? Só pra vocês terem noção. ou oh, não tem tá ninguém! Tá? A gente fecha a casa e aí fica um calor danado, fica todo abafado tal. Tá? Mas essa noite foi muito difícil dormir, eu tive muitos sonhos estranhos, eu tive, obviamente, a percepção desse ser. O que acontece? Eu vou falar uma coisa que muitos livros nunca trataram sobre esse assunto e nós somos pioneiros nesse tipo de coisa, até porque... A gente testa esse tipo de coisa todos os dias, a gente faz é, os tratamentos, limpeza de casas e tudo mais, tá? É, o que eu vou falar para vocês é o que aconteceu nesta noite. Eu fui me recolher, na hora que eu fui deitar, eu tive uma percepção da mulher na porta. Esse ser aqui é uma mulher. Eu tive a percepção dela na porta. Ela pode sair do círculo, tio Spook? Não pode. Mas o que ela pode fazer? Ela pode projetar a consciência dela. Então ela pode sim criar uma vibração tão forte que ela expande a consciência dela para onde ela quer ir. Então ela ficou, obviamente, me atormentando para tirar do círculo e isso aconteceu de verdade, não estou mentindo, não é uma brincadeira. Até porque, por mim, tanto faz como tanto fez. É para vocês verem isso daqui, tá? Não é para mim. Eu estou só fazendo uma coisa para que vocês vejam como funciona, como é a técnica e ter a percepção, aqueles que já trabalham é, com, com mediunidade, já atendem centros espíritas, para vocês terem uma familiaridade com uma energia que vocês não, nunca enfrentaram. E aí o que acontece? Uh, esse ser ficou me atormentando, ficou enchendo meus Pacová a noite toda. Dormi três horas somente, quatro horas no máximo. Foi uma noite que eu fiquei revirando para um lado para o outro, e acordei zoado, né? claro, acordei cansado. E ainda tive que tocar o dia inteiro sem a Dani aqui em casa, o que é complicado. Então corre de um lado, corre para o outro, vai para academia, faz o que tem que fazer. Tem a leitura, tem meus, meus livros, minhas leituras, tem as edições de filme. Hoje eu gravei quatro vídeos para vocês, quatro, quatro vídeos, um seguido do outro, tá? Então cansa. E hoje eu estou muito cansado. E mesmo assim eu vou ter que tirar essa meleca daqui, com todo o respeito, porque a Dani chega amanhã, nove e meia da manhã. Tá, então assim eu vou tirar essa meleca porque eu quero deixar a casa organizada para que a Dani chegue e não tenha que enfrentar uma energia ruim como eu estou enfrentando hoje o dia inteiro dores de cabeça ela causa ela causa uma espécie de uma indisposição física tá a vibração dela e assim todo mundo que entrava aqui que, que possivelmente entraria aqui iria sentir isso tá não é mentira, até porque nem perderia meu tempo falando essas coisas para vocês, já entraria na sala atacando fogo, né, botando o bicho para correr. Mas é só para mostrar para vocês que assim, o mundo espiritual ele não é uma brincadeira. A maioria dos meus jovens do canal, né, os pequenos gafanhotos, eles ficam. Oh, eu quero ser Medzu, eu quero ser Medzin, tem então, um cara escreveu hoje, eu quero ser madin. quase mandei o link da revista Médio para ele. Então, assim, as pessoas não sabem nem ler nem escrever direito e querem brincar de desafiar o mundo espiritual, ok? Então, o que eu falo para as pessoas é, antes de enfrentar um ser desse tipo, vai aprender a ler e escrever, vai aprender as coisas básicas da vida e depois vocês começam a engatinhar no mundo espiritual. Até porque a maioria das literaturas, elas são em inglês e são, obviamente, as melhores do mundo, são as que são escritas lá fora, tem muitos escritores clássicos que nem foram traduzidos. Então, assim, não adianta ficar brincando do que não sabe, porque vai se dar mal. Então, a meleca tá aqui, tá? São... que horas são? Acho que são mais ou menos meia-noite e meia, tá? Mais ou menos isso. Então o horário agora já não faz diferença, porque eu vou fazer o expurgo. Tem uma câmera lá, eu vou ficar... eu vou deixar uma outra câmera pra me pegar. Tá? Então tem uma câmera já ali, filmando. Essa câmera aqui vai dar um Close the capture, mais abrangente que vai pegar aqui. A câmera noturna já está gravando, tá? Então vocês fiquem de olho no rosto da boneca aí. Vamos ver se muda alguma coisa. E eu vou só escurecer um pouquinho a luz para que a câmera tente realçar melhor a essas, essas cores amarela com, com a cor do lugar tá eu vou ficar aqui desse lado eu acho que a GoPro tá me pegando é aqui tá bom tá a outra câmera vai ficar direto a noturna não vai ficar lá tá só em a GoPro tá para vocês verem que nada disso aqui é é tudo em cima da hora mesmo então eu vou fazer rapidão a retirada dessas melecas tá a energia é tão densa que aqui ó você já começa a sentir dor de cabeça tá é muito forte ela está exatamente atrás da boneca é é o que a criatura como eu falei para vocês no vídeo tem é um tipo de um obsessor é um pouco mais forte que um obsessor normal e tá obviamente atrás da boneca tá então tá lá grudado muitas pessoas falam ah não tem nada na boneca tem tem sim tá tem um uma criatura do mundo espiritual que se alojou na boneca, de tanta forma pensamento que colocaram. Então deixa eu arrumar aqui o lapela. Nada no mundo é tão perfeito. Então vamos lá, vai. Eu vou tirar esse negócio. estou cansado, mas vamos ver o que, que eu consigo fazer. Divirtam-se aí com o que vão ver. Kiko, ra, ra, ra. Não tem mais nada com a boneca. Muito bom. Não tem mais nada. Nenhuma barreira, não tem nada. Acabou completamente. Tá? Assim. O que eu falo pra vocês é o seguinte. É... A boneca tá limpa. Tá? vocês podem perceber, não tem mais nada na boneca. Tá? Não tem mais nada. Tá? A bonequinha tá livre. Nós usamos essa boneca para o Kiko, a boneca amaldiçoada, que existia realmente alguma energia sobre ela, mas nada que fosse assim tão grotesco, ou chamativo ou tão violento. Tá? A retirada foi feita. Tipo o spook daquela transpirada básica gasta um pouco de energia, sem dúvida nenhuma, tá? Porque você aquece seu corpo, os pontos de energia e tudo mais. Então, dá uma dá uma pequena disposição, mas nada que cinco minutos, dez minutos sentadinho não resolva, tá? Essa boneca, a gente não pretende ficar com ela, porque senão eu vou ficar com muitas coisas. Já temos a Annabelle, já temos outras coisas aqui em casa. Então, assim, quem tiver interesse, eu vou eu vou sortear aos inscritos, o melhor, eu vou sortear aos membros do canal Spooky Houses, tá? Que isso faz parte do programa seja membro. Então quem for membro do canal vai participar do sorteio da Alquico. Depois que esse vídeo for pro ar, a gente vai sortear essa boneca e vai junto com o cartãozinho do Spooky Houses, vai vai tudo embrulhadinha, toda bonitinha, tá? Então assim. É um objeto de decoração para vocês lembrarem do canal. Não existe mais nada nela, não existe maldade nela. É só para vocês terem uma lembrancinha do que foi feita, tá bom? Então, assim, quem faz parte do grupo, dos membros, vai receber essa o Kiko por meio de um sorteio. Então, vai ser uma pessoa. A gente está hoje com 170, 180 membros. Então, provavelmente nessa época que eu vou fazer o sorteio, deve estar um pouco mais. Então, você vai receber essa boneca em casa. Tá bom? A gente vai sortear e vai conversar com vocês tudo direitinho. A energia se foi, tá? A casa tá fechada, agora eu vou poder guardar as coisas, abrir a casa e a gente um pouquinho mais, por o Spook poder respirar um pouquinho mais, tá bom? Mas é isso. Se vocês quiserem mais informações sobre como é feito o processo, veja lá nos, na playlist do Limpeza de Casas. E veja também no depoimento dos inscritos, que eu explico tudo direitinho para que vocês entendam o que eu faço, onde está. Se vocês quiserem saber um pouco da minha vida, o primeiro vídeo sobre os 50 bilhões de fatos sobre o tio Spook tem explicando quem eu sou, o que, que é que eu aprendi, tem toda a minha história. Tem gente que fica, temos que desmistificar tudo, tio Spook. Quem é você? Conta a sua história. Porra, tem uma playlist chamada 50 bilhões de fatos sobre mim. É sobre o quê? Hein? É um encravada, frieira, a verruga? Não. É sobre a minha vida. Se é sobre a minha vida, tem a minha história lá dentro. Vamos ser um pouquinho mais espertos. Mas eram os três, quatro caras ali, com esse, querendo crescer em cima de mim e nem fazer a lição de casa de ver os vídeos, eles vêm. Nem eram inscritos. Mas sempre tem gente enchendo os pacová. Tá? Suando. Mas é isso. Então, tem tudo lá. Quem quiser que eu faça essa técnica, a retirada dessas energias, desses obsessores a casa de vocês, deve solicitar. Tanto a limpeza de casas, quanto o tratamento de suas enfermidades, problemas físicos, mentais, emocionais, espirituais, kármicos, como visto pelas playlists e pelos certificados que me tornam hábil a trabalhar com essa técnica, por favor, somente pelo e-mail limpeza de casas@gmail.com, Tá bom? Para aqueles que querem ajudar o canal, nós temos o PayPal como mecanismo de doação e nossa lojinha casassombradas.com.br. Tá bom? Então é isso, gente. Obrigado. Eu espero que vocês tenham entendido. Tá? Objetos podem sim ter suas energias negativas, suas formas de pensamento e principalmente uma meleca dessa grudada. Então, se você compra uma bonequinha, você pode estar levando um bonecão assombrado para casa. Tá bom? Então é isso. Quero agradecer a todos. Vejo vocês então nos próximos vídeos. E bons sustos a todos nós.